galerinha! Aqui quem fala é a Cleis. Hoje estou aqui para gravar mais um vídeo. Hoje estamos aqui junto com a Lala. Oi, gente! Junto com a Thay. Oi! E hoje a gente vai jogar Minecraft. Eu acho que é o Ep 4. Episódio 4, é. Ou é 5? Não, é o 4. É o 4, não sei. Tá bom, 4. Eu acho que é 4 mesmo. Então vamos botar. Se eu tiver errado, não sei. Minha filha, eu tô com a outra câmera. Eu tava era clicando em opções. Tu vai ver no vídeo que eu tava clicando em opções. Gente, do nada um troço. Gente, a gente foi pro Nether e a gente pegou coisas. Ah, tá, essa daqui, ó. A Lala, ela tá, eu acho que com 2 packs de sei lá o quê. Um pack de 64, sei lá o quê. Isso aqui é lã, tá, gente? Ó, eu tô com um pack de 64, um pack de 42, um pack de 64. Por quê? A Thay já tinha coisas e a gente pediu pra ela dar pra gente. Porque sim, ela não podia ficar com tudo. Muito quartzo. Ela tinha muito, gente. Ela viu um quarto, ela falava, ah, quartzo! E saía pegando. A casa tem quantos de altura? Não sei, tanto okay, ó. O importante é ter casa. É. Não, a melhor coisa é eu só com a picareta de... Ah, não, tem picareta de ferro. Tá. Ela com a picareta de madeira. Sem espada. Gente, quem que tá se acabando de cair aí? Eu. Meu Deus. Gente, desculpa, vou abaixar o barulho. Gente, que você tem só 1,64 de... Tu quiser, eu dou pra tu. Porque como eu tava no Nether, aí eu tenho mais que tu. Pronto, gente, ela foi... Enquanto a gente tava no Nether, sabe o que ela tava fazendo? Minerando, pegando carvão. Ou, carvão não, ferro. Aí ela só foi depois. Gente, por isso que eu preciso de vidro depois. Não, vou sair aqui. Cadê a porta? Meu Deus, tá. Pera, depois a gente faz a porta. Não, já quer a porta. A gente precisa daquela luz que tem lá no Nether. Eu tenho. Me dá. Eu tenho 12 dela. Me dá. O cubo. Eu quero. Errei. Meu Deus, cadê minha picareta? Gente, no último vídeo vocês viram eu pegando, né, Luizinha? É, porque eu tinha pegado no último vídeo. Não viu a rapidez que eu quebrei o quartzo? Tô é construindo. Gente, do nada clareia tudo aqui. Também achei. Gente, que nossa casa vai ficar muito chique. Vai ter segundo andar, porque ainda tem muito fácil. O quê? Vai ter segundo andar, porque ainda tem muito fácil. Não. A gente pode usar quartzo pra outra coisa. Não, quartzo serve pra nada. É, só pra fazer casa. Pera, vou pegar. Quebrei pra mim, pelo amor de Deus. O quê, menina? Esse é coisa do andar. Quebrei. Tu lembra que tu tem picareta de ferro, não? Mulher, eu tenho picareta de diamante, vou abrir na minha Ela tem preguiça de abrir o inventário. Ela, a gente falou, ela falou assim, como que faz farinha de osso da gente? Pega o osso e bota lá na craft table dela. Tô com preguiça de abrir a craft table. Gente, ela tem preguiça. Aí, vem dormir, eu tô com preguiça de dormir. Daí a gente tem que ficar com o monstro batendo na gente, que ela ficou com preguiça de dormir. Porque ela é muito preguiçosa. Oi. Minha filha, eu tô botando quartos. Tu entra no então, mundo. Ela só pode fazer isso, ó. É, ela pode só vir aqui, gente. Aqui, ó, no inventário. Gente, tem farinha. Acabou, deixa eu fazer, pera. Calma, vem aqui. Vou fazer de diamante. Gente, eu vou fazer escada de quartos. Gente, tem que... A gente vai atrás logo nossa cama, porque lá já tá muito aberto. Aí vai parecer que tem monstros por perto. Meu Deus! Eu tô tentando achar a luz dessa casa. Todo mundo... Gente, a nossa casa tá em um buraco aberto agora, então... Né? A gente precisa mudar de casa. Um novo lar. Novo lar. Cada um pega a sua cama. Aí lá já pegou tudo, então vamos lá. Tá, vou pegar... Let's go! É todo mundo com de ferro. E eu com cor de diamante. Porque no último dia ela achou o diamante. A gente achou o diamante. Ela ficou com um. Aí ela também achou o diamante, gente. Um pouco de diamante dela. Deixa eu botar pra cá. Gente, é Tailândia, entra aqui dentro. E também eu divido com ela. Porque não é só gente. E também eu tô pegando as últimas coisas que tem aqui. Craft table. Vou pegar a craft. Ah, meu Deus. Vem dormir! Não, craft table eu tenho demais, gente. Então. Vem dormir, Thay. Dormir! E o que eu tô mandando tu vir dormir por isso, gente? Ela morre de medo do Enderman, eu vou falar. Ela morre de medo do Enderman. Aí ela não quer dormir pro Enderman vir atacar ela. Atacar o Enderman?
Agora. Mas vamos ficar aqui. Gente, é... olha o tanto de bicho aqui fora, porque a menina não vem dormir. A na hora. Não, gente. O melhor é vocês. Eu botei uma coisa bem aqui pra fazer esse cara, não sei o que. Tanto buraco. Ah, tá. Mas é porque eu achei que só ia ter um andar. Dá não, eu tenho mais de 50. Quatro. Vem aqui. Gente, minha armadura tá acabando. Não é pra mim. O tio sinto. Meu amigo, merda. Sai do meio. Não, é dentro da casa. Sabe? Mentira. Ah, tá. Gente, eu já tava voltando pra trás. Atrás de mim. Meu Deus. Ela tá dentro da água. Procurando água. Meu Deus. Jesus. Gente, vocês viram, né? Gente, vocês duvidam, tá? Né? A Lala e a Thay, não. Gente, o porco teleportou. Como assim? Vocês vão ver no vídeo. O porco teleportou, gente. Vocês viram? Eu não sei se é porque eu tava chegando perto ainda e não tinha carregado. Mas você teleportou. Que eu vi. Coitado, gente. Nossa, é bonitinho. Nossa, de madeirinha mesmo. Deixa eu ver. Ah, gente. Olha lá, pintando. Ai, meu povo. Ai, meu povo. Mas ali tem madeira escura, aí fica ali. Gente, a gente mora perto de uma floresta. Na verdade, não é uma floresta, mas é um tanto de árvore. Tanto de árvore. Jesus, a porta. Eu já ia falar que a porta tava voando, mas a Tani ajudou. Coisa. Tani, deixa eu quebrar logo isso aqui. Vai, quebra. Desculpa. Deixa eu quebrar. Eu já quebrei. Não, era isso não. Isso daí era pra deixar. Pera, deixa eu ajeitar um negocinho. Não, deixa eu terminar. Isso aqui foi errado? Não, só pra ver se pode ir. Fica! Isso aqui tá errado, eu vou começar a abrir errado. Pronto. Eu tô falando assim que é bonita, esse dia que eu botei. É assim, não. Eu só tô vendo, você vai ficar bonita. Fique quieta. Só tô vendo, vendo. Fica não. Deixa de três mesmo. Essa escada aqui, eu faço o que com essa escada? Dá pra Tailândia. Gente, alguém procura areia pra gente fazer vidro colorido? Pronto. Quero vidro colorido. Ó, aqui o povo que tá lá é por só pra virar, sim. Mas eu não sou infantil. Não sou infantil, gente. Até porque eu gosto de vidro colorido. E ela vai querer o vidro o quê? Verde? Não, eu vou querer rosa e verde. Nossa, né, gente? Não é verde. Não, não tem verde. Não, é roxo. Ah, tá. Roxo e rosa. Não, roxo e rosa não. Roxo e azul. Ah, gente. O que é roxo? Roxo da... Sai daí, tá muito lento com a mão. Ah! Olha pra cá, olha pra mim. Entendeu por causa do roxo? Sim, o roxo é da Mitsuru. Da Mitsuru não, da Shinobu. E o azul? É do... Tô nova. Tamioka? É. Gente, é do anime dela. Gente, olha o que eu quebrei pra... Tô com 15 vidro. Vidro, olha. Areia. Mas vai ficar com. Ficar com 15 areia. Não, vidro. Não, gente. Tô toda atrapalhada. Na minha faladeira. Tá, tá, tá. Gente, eu comi isso aqui. Cantoras. Sai do meio! Olha, gente, nossa casa é chique, tem até dois andares. Dois andares. Tem até segundo andar, gente, olha. Dois andares, ó. Ó, ó, ó. Gente, ela tá rindo só porque eu falei dois andares. Dois andares. Olha, gente. Lá em cima um bichinho correndo. Eu tô uma areia aqui no meio do nada. Pega muito azul. E eu não faço nada, só corro pra um lado e pro outro. É, vai no vai LED, esquentar o vidro. Vai no LED e pega luz luminante. Bloco de luz luminante. Só isso já dá pra ajudar muito. Correte. Gente, o final da nossa casa a gente vai mostrar ainda nesse vídeo, tá? E se não e ficar muito longo, eu corto e mostro a casa. Mas vocês vão ver nossa casa pronta. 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 Já viu?
aí eu me taquei na lava, então... Meu Deus, que bagaceira é essa? Tá, agora o outro a gente completa com quatro. Ei, ei, não, ninguém, acreditando. Nana, sorry. Não, me tu. Ah. Tu, a laca, que foi? Eu? Sim. Quer azul fraco ou azul forte normal? Gente, eu vou depois ver se ela falou aí mesmo. Daqui, eu quero clarinha. Saber se ela falou aí. Clarinha? Dá pra usar clarinha. Esse daqui? Tu quer? É, tem quantos? É. Dá pra fazer quantos? Ouro. Seis. Deixa que eu pago pra ti, tá bom? Seis. Deve fazer seis. Gente, a menina... Quem tem muita farinha de osso? Eu tenho. Quantos? Tô no neto. Eu tenho, deixa eu ver... Três. Osso? Farinha. Farinha. Acabou meus quartos. Como é que faz quartzo liso? Esquenta o quartzo. Ah, tá. Ei, cadê tu? Eu? Tá. Tô no Nether pegando. Quase caindo na lava. Achei que ela tava falando comigo, gente. Mais ouro. Ai, me dá os ossos. Que osso, é ouro. Ó, farinha. Ah, tá. E os ossos que eu tiver? Pera. Deixa eu só pegar esse aro. Esse aro. A nossa casa por dentro ainda não tá a perfeição, porque a gente ainda tá fazendo... Toma, isso. Logo. Não tem osso? Não, só tinha isso. Tá, vamos fazer 1000 quartos lisos. Sai daí, Elaine! Lava, menina. Gente, esse retorno canto bem aqui. A gente precisa de muita areia. Gente, do nada. Muito bem. Tá lá, eu não tô achando pedra luminosa. Mentira. Ah, não, tem 8 aqui. Gente, ela veio, mandou eu vir aqui pra nada. Só mesmo pra me pegar os ouro dela. Não, caça terra. Era isso que eu ia te mandar fazer. A terra ou areia? Areia. Eu tenho 15 areia. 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 Não, a gente precisa de muita areia. Vai ser duas paredes gigantes. Tu vai ter 3 andar a casa. Não, eu só tenho 53. Gente, então a gente vai aqui fazer. Vai ficar aqui tentando fazer a casa. E no final a gente volta. Quando tiver pronta. Gente, a menina ali. Gente, mas é sério, eu achei bioma de neve. E é raro, né? Não sei. Eu acho que é raro. Não sei se é raro. Mas é neve. É lá onde tu tem pá. A gente pega a neve. Tem um pá de diamante. Não, bora tirar calma. Gente, bom, quando eu não tava gravando, a menina tava construindo, eu tava procurando coisas. Ah. No próximo episódio, vamos à procura de coisa que chama? De um... Muito bonito. De uma vila da neve. A gente se achar, a gente destrói aquela coisa. Vila da neve, Luiz. Existe vila da neve? Uma vila na neve. Chocada. Vila da neve. Pega, Lani, com uma pá. Jesus. Aqui, ó. Por um segundo eu não conseguia quebrar. Será que eu desconectei? Desconectei. Eu também desconectei. Gente, algo de errado não está certo. Já voltamos. Voltamos, é porque... Até de noite. A gente tinha desconectado aqui, né? Mas já voltamos. Tá até de noite, né? Bora pra casa. Eu vou da barraquinha. Não, alguém da barraquinha. Teleporta pra mim e... Ah, que merda. Traz as camas? Pode perder esse bioma. Não, alguém dorme aqui. Tem que trazer a cama. Tá. Eu vou dar uma aqui, o pé. Não, mas não é isso que eu gosto. Não, a Tainá dormindo. A monstros por perto. A Tainani. Oxi. Eu nada, a Elaine da barra aqui. Eu estou correndo muito. Gente, é sério, esse céu não é muito, né? Hoje a lua tá diferente. Nossa. Antes era lua cheia, agora é lua... É... Média. Está aí. Lua... Alguém se levou. Ok. O que aconteceu? Gente! Gente! Vocês estão vendo, né? Que coisa não gosta de mim. Ei. Voltei, gente. Tainy, sabe quantas pepitas de ouro tem? Toma. 30. Eu tacar a bolinha de neve no zumbi. A menina veio cair do alto. Não, eu também caí. Alguém tá na porta pra quente? Meu Deus, gente. Eu sou a única que tô viva aqui. É claro. Em cima da montanha. A menina me derruba de alto. Não, me também derrubou. Eu tô morrendo.
Toma, tá me atacando. Gente, eu tô morrendo, eu vou morrer. Não, foge. Vou lá da cama. Seja livre. Eu tô preso num lugar e eles estão me atacando. Eu tirei a armadura. Ah, não, não tirei não. Ai, Jesus, a minha roupa acabou. A minha bota, sei lá. Aí, Tainani, venha, durma. Tu já tá com a tua cama? Tontes. Pois, então vou dormir em casa, vou dormir aqui não. Não, eu liguei. Eu... Dorme. Não creio que eu ainda não morri. Eba! Ela não me matei, tá? Sabe qual é a melhor? É porque eu me taquei lá do lugar. Sabe qual é a pior? É que na hora que tu me teleportou, eu me matei. Aí eu morri onde? Em casa. Tá, corre. Meu filho, a casa é um tamanho de sei lá o quê. Isso aqui não é uma casa, não. É um mansão. É só subir da escada. Aí de lá tem um quarto. Um monte de placa no chão. É Laine. Uhum. Por que que tu tá só rindo? Nada. Tainani. Tô tentando dormir, mas o que é a mãozinha do Beto? Mas agora eu consegui dormir. Tô gravando. Tô gravando. A menina ficou com soluço do nada, gente. De tanto rir. Porque ela tava rindo. Eu não tô entendendo nada porque que ela tava rindo. Oxente, por que que tá me matando? Ah, é o zumbi. Tá fechando a porta. Não, esqueleto, você vai pegar é fogo. O cachorrinho matou a noite. O cachorrinho matou a ovelha. Jesus, coisa linda. Coisa linda. Um esqueleto. Não é sério, gente. Esqueleto é muito engraçado. Ela não pode. Não, pegou não. Eu peguei sem querer. Toma. Não, eu já tenho. Aqui? Eu já tenho. Tá acabado. E eu não guardei os arcos. Não consegui usar arco. Olha o que aconteceu, bugou tudo. Olha a tela. Ainda dá de jogar assim, pra piorar tudo. Só dá de vir pra cá. Eu vou matar essa galinha. Sendo que o meu tá bugado. Gente, a gente já volta. A Cleis vai dar um. Ela vai pausar aí. E arrumar isso aqui, porque isso aqui tá todo doido. A menina tá me batendo aqui, gente. Ok, gente. A menina achou, eu acho que achou uma vila, né? É, uma vila. Ah, olha onde que tá. Ah, porque ele tá invisível. Não, meu Deus. Ela não tava pegando o bicho que dá laço. Ó, gente, ela ali. Gente, ah, travou. Fiquei tá, preso descalço. Na água. Meu Deus. Ela gente, olha aqui, ó. Uma vila! Me teleportaram do nada, minha prima. Foi eu. É, a gente fala lá que teleportou eu. Mas me teleportaram do nada. Eu tava lá matando o vendedor que vocês viram. Vai me chamar de Arongola agora? Ah, não. É a Tailane. Eu? Olha a bicha feia. É porque tu é branca e o Arongola é branco. Tu também tá branca. E tava de longe, eu sei. Não tô branca, que minha armadura acabou. Dou armadura não. Uma, tá quase no final. O peitoral e a bota. Tu tá toda? Toma. Tem quantos? 9. Eba! Que pena. Gente, depois eu vou pegar de gente, vamos terminar o vídeo. Então, gente, foi esse vídeo. Até o próximo vídeo, galerinha. Tchau. Tchau.